Fala galera, bom não? Então gente, mais nada aí ó, quem não é inscrito se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações aí para estar por dentro dos outros vídeos. Não esqueça de deixar o like, comente aí também, caso alguém tiver alguma dúvida, beleza? Se tiver acontecendo alguma coisa parecida no seu carro, ou diferente também, se a gente puder ajudar, a gente faz um vídeo aí também para poder estar mostrando para a pessoa, valeu? Então galera, meu carro tá com esse barulho, eu de início achei que poderia ser vela, mas vou mostrar aqui para vocês. Meu carro ele tá com esse barulho parecendo que tá vazando compressão. Tá vendo? Estão ouvindo aí, né? Compressão do escapamento, né? Saída de... que sai do motor pro escapamento. Então galera, aqui o barulho tá aqui dentro e pode ser duas coisas. Ou o catalisador pode ter quebrado, né? Aí no caso eu teria que retirar essa capa aqui do mesmo jeito e fazer a troca e fazer a solda. Caso não der recuperação, eu teria que comprar um outro. Ou então essa junta aqui do escapamento, que sai a compressão do motor por escapamento, entendeu? Uma das duas coisas. Para isso eu preciso desmontar isso aqui, certo? Por que que eu falo que pode ser uma dessas duas e não vela ou cabo nem nada? Porque está subindo um cheiro como se fosse de enxofre, entendeu? Esse cheiro é a compressão que sai do motor para o escapamento, entendeu? Então ela tá saindo já direto aqui. Então essa é uma dica importante aí para vocês verem, que pode ser ou o catalisador ou a junta aqui do escapamento que vai pro motor, beleza? Aí eu vou desmontar isso aqui, certo? Vou averiguar para ver qual dos dois que pode ser, né? E fazer a troca do mesmo. Logo eu vou estar fazendo outro vídeo mostrando para vocês, dando o diagnóstico correto aqui, se realmente foi uma dessas duas coisas aí que eu tô pensando que seja, entendeu? Mas só para orientar vocês a respeito desse barulho, que não é um barulho normal do motor, todo mundo conhece, ainda mais na hora que você está acelerando, parece que é uma lata solta batendo, e acaba que é um pouco constante, às vezes para, entendeu? E é isso aí galera, não esquece de deixar o like aí de vocês, deixe comentário também, se não é inscrito, se inscreva, e isso aí, valeu, tchau, tchau.